Todos nós nascemos filhos. Filhos é o que sabemos ser. Agora, quando se trata de aprender tudo a respeito dos nossos filhos, aí temos muito que compreender, aprender e trocar. Você ama as pessoas, marido, namorado e tudo e tal, mas filho é um amor completamente diferente. Você falou assim, não imaginei que eu pudesse sentir uma coisa dessa por alguém. Filho pra mim é tudo, filho é amor. Eu aprendi, eu acho que toda mãe vai dizer isso, a me doar, a me multiplicar, a me superar. Eu aprendi o que é amor, eu aprendi a amar com meus filhos. É tudo que eu tenho, é isso aí, é o meu tesouro. Eu acho que é a melhor coisa do mundo. Que esporte é bom, saudável, dá energia, flexibilidade e emagrece, isso todo mundo sabe. Agora, o que acontece quando a dedicação ao esporte vira a atividade mais importante da vida de um adolescente? É um comportamento compulsivo pela paixão, pelo amor que eu tenho, que eu desenvolvi depois de entrar na capoeira. Então é uma coisa maravilhosa para mim poder acordar todo dia e saber que 50% do dia vai ser dedicado à capoeira. Você pode ter paixão pelas coisas, mas a paixão não te consumir, ela te alimentar. Mudou minha personalidade, mudou meu corpo, mudou meu jeito, mudou a maneira como eu me relaciono com as pessoas e com a própria família. Na visão dela, ela acha que essas conquistas todas foram pra mim, não pra capoeira. Isso não é a capoeira que te dá. Isso não tá na capoeira, isso tá em você. A capoeira tá sendo um caminho pra você descobrir isso. E eu concordo com isso. Mas, ao mesmo tempo, eu sou apaixonado pela capoeira. Tem gente que aposta na música para mudar a vida e o futuro de crianças e adolescentes. O que você acha que essa ONG Se Liga na Música mudou na vida dessas crianças que moram no Vidigal e que hoje aprendem música? Ele vai ter todas as condições de evoluir na música, né? Porque a gente tem que dar aula de teclado, de cavaquinho, então a gente força as crianças a formarem bandas, para tocar junto, a gravar, a ensaiar. Não prestava atenção na matéria que a professora mandava um dever de casa, queria só ficar brincando, sem uma... Só chegou mais responsabilidade. Exatamente, mais responsabilidade. Um sonho seu, conta pra mim. É... ser artista. Sim, é um músico. Que grande sucesso. Já quero chegar com 80 anos, entrar lá na ONG e ver as garotadas lá tocando. Que ouvir as histórias de quem se tornou músico, como é que fazer, como é que fez, como é que não fez. E pra vida, é um projeto pra vida inteira, não tenho pressa. Existe uma doença que é de difícil diagnóstico e de fácil tratamento, a doença celíaca. E a Mariana vai bater um papinho com a gente sobre ela hoje. Mariana, o que é a doença celíaca? O que é isso? Andréia, a doença celíaca é uma doença caracterizada por uma intolerância ao glúten. E o que é o glúten? É uma proteína que a gente encontra no trigo, na aveia, na cevada, no centeio e no malte, que é um subproduto da cevada. Os portadores da doença celíaca não podem consumir de forma alguma nenhum alimento que contém o glúten. Mariana, como é que a gente descobre que tem essa doença? Como é que a gente faz esse diagnóstico? Bom, geralmente na fase pediátrica a gente já começa a suspeitar da doença, mas a gente só pode estar dando um diagnóstico final através de uma biópsia. Diagnosticada essa doença celíaca, como é que é feito esse tratamento? É muito simples, Andréia, através de uma dieta completamente isenta de glúten. Tem que ficar bem atenta à rotulagem dos alimentos. Hoje em dia é lei, está escrito na embalagem dos alimentos se contém ou não contém glúten. E também existem milhões de lugares que estão vendendo produtos sem glúten e tudo. Então o tratamento é simples, é só não consumir glúten de maneira nenhuma. Não consumir glúten, não necessita de remédio, é não consumir glúten de maneira nenhuma para o resto da vida. Mais uma dica importante de Filhos S.A.
repente seus filhos já estão crescidos e você fica grávida. E de gêmeos. O que representa esse momento na vida de uma mulher? Isabela Garcia, com exclusividade para Filhos S.A. Ela é uma mãe coragem. Já tem Gabriela, de 13 anos, João Pedro, de 17, e agora, aos 37 anos, espera Francisco e Bernardo, gêmeos, fruto do seu casamento com o ator e diretor Carlos Thierry. Isabela, confessa pra mim um negócio aqui. Essa gravidez foi planejada ou aconteceu? Mais ou menos, um pouco de tudo. Primeiro, assim, é engraçado você falar isso de coragem, porque todo mundo fala assim pra mim, ah, você tá esperando gêmeos, nossa, que coragem. Eu falo, gente, foi sem querer. A gente, quando tem um filho, sofre muito. Eu mesma sofri pra caramba, com a primeira dor de ouvido, a primeira cólica, a gente que é marinheira de primeira viagem não sabe de nada. Você já passou por dois, né? Teve alguma coisa que você passou com eles que você acha que você vai conseguir, assim, não passar com gêmeos agora? Alguma experiência sua que você... Eu acho assim, eu fico pensando assim, como uma coisa legal, porque eu nunca fui casada com uma pessoa que me ajudasse tanto e que fosse tão solícito e companheiro como o Carlinhos. Então, eu acho que vai ser como se estivesse tendo um filho, porque eu sei o quanto ele vai... me ajudar e tudo. Então, acho que vai ser a dificuldade normal, assim. Agora, quero que você me defina numa frase. Filho é... a melhor coisa do mundo. Ó, uma boa hora pra você, como a gente fala. Muita sorte, muita saúde pro Bernardo e pro Francisco, pra você também. Obrigada, André. Tá bom? E depois a gente quer ver essas carinhas, tá? Ah, lógico. Assim que nascer, a gente vai mostrar. Quando tiver mais com a cara mais gordinha, bonitinha. Tiver aquela cara de joelho. Ai. Educação, música, saúde, entretenimento, cultura, entrevistas em Filhos S.A. Nana Nenê, um livro com dicas práticas para resolver a insônia do seu filho. Agenda da Gravidez. Um diário divertido que acompanha toda a gestação da mulher, com espaços para anotações pessoais. Mãe na Linha. O livro conta de maneira bem humorada as experiências reais de duas atrizes que engravidaram na mesma época. Quando sua mãe nasceu, quem entendia de filhos era sua avó. Naquele tempo, criança não tinha vez em conversa de adulto. Não havia TV, internet, bem diferente de hoje em dia, onde as crianças ouvem, veem e querem saber de tudo. Filhos S.A. vai falar de você para eles e deles para você.